Salve rapaziada, mais um vídeo pesadão aqui do canal, mais um vídeo dos irmãos Bert. E hoje eu não tô com meu irmão aqui porque eu decidi gravar esse vídeo do nada, decidi desabafar com vocês por um simples fato que aconteceu comigo hoje e eu não achei nada legal. E eu vim aqui pra defender quem trabalha com a internet e dizer que vocês são foda, vocês são top, porque não é fácil trabalhar com a internet. E hoje um cara chegou e falou pra mim: como que é essa brincadeira aí? Vocês brincam com a internet porque isso aí não é um trabalho de verdade. Como assim não é um trabalho de verdade? Tipo, desmerecendo a gente, sabe? Vocês moleque que gravam esses vidinhos pra internet. E mano, youtuber, instagramer, tiktoker, sim, isso é uma profissão e a gente ama fazer isso e é um trabalho sim, de verdade. Muita gente acha que é fácil, mas não é fácil, galera. Imagine você entrar num mundo onde você vai ter que se expor. Eu não tô reclamando do que eu faço, tá gente? Nunca, porque esse sempre foi meu sonho. Mas imagine você entrar num mundo, você tem o sonho de ser famoso, de estourar no YouTube, de estourar no Instagram ou com a música. Você vai ser uma figura pública do nada e você solta as coisas e do nada começam a te atacar, porque ao mesmo tempo que pode dar certo, pode te atacar muito no começo, só depois de muito tempo que pode dar certo. Então é um negócio muito difícil, porque você tá se expondo, você tá colocando sua cara a tapa lá e você não sabe se as pessoas vão gostar de você ou não. E por que que eu fico triste com muita gente que acha que YouTube não é profissão, não é um bagulho legal de se fazer? Porque o pessoal tem a mentalidade muito fechada, mano, e isso, mano, acaba comigo, me deixa muito mal mesmo, porque imagina, mano, hoje em dia eu vivo disso, graças a Deus, tô conquistando minhas coisas, graças a Deus, e eu só tenho a agradecer a internet por me proporcionar isso. Eu, por exemplo, tenho o meu canal do YouTube pra cuidar, que eu posto 2 vídeos por dia no canal Irmãos Bert. Então imagine todo dia eu ter que gravar 2 vídeos, pensar em ideias, não é fácil. Eu ainda tenho o canal Bruno Bert e tenho o meu YouTube, meu TikTok pra cuidar. Então, ou seja, tem hora que a cabeça até pifa, mas é um bagulho que a gente gosta, que a gente quer, mas não é fácil. Eu tenho muitos, muitos amigos que entraram na internet, deu certo, estourou e do nada falou: mano, será que vale a pena tudo isso? Será que vale a pena? Porque o pessoal te critica, você não pode errar em nada que o pessoal vai cair matando e vai te criticar. E é assim que funciona o mundo da internet. E mano, eu só tenho a agradecer de verdade, mas eu queria expor tudo isso aqui pra vocês, que é um negócio difícil, mano. Você todo dia ter que pensar num lugar. Eu hoje em dia é um negócio que eu amo. Eu tô cagando, eu tô pensando em vídeo, eu tô tomando banho, eu tô pensando em vídeo, eu tô descansando. Às vezes eu só fecho o olho, mas minha cabeça tá nos vídeos. É um negócio que eu amo, mas é uma profissão que é muito desvalorizada. Agora que estão começando a cair pra realidade, que é uma profissão que dá dinheiro, que vai pra frente, que a gente pode conquistar várias coisas com isso. E gente, eu jamais quero, tipo, você que tem um sonho de ser youtuber, eu jamais quero te desanimar, mas eu quero deixar bem claro que não vai ser fácil, porque às vezes tem gente que desvaloriza, mas também tem muita gente que acha que é fácil, mas não é fácil. Você tem que lutar muito, você tem que ter um objetivo, um foco, e você não pode ligar para o que pensam de você. Você tem que ter sua autoestima alta, você tem que se valorizar, mostrar seu talento. Se você fazer o que você ama de verdade, um negócio honesto, tenho certeza que uma hora você vai ter um reconhecimento. Agora, se você fazer uma coisa que não é certo, que não é legal, vai ser mais difícil. Plante coisas boas para receber coisas boas, não plante coisas ruins, uma hora vai dar ruim. Se você tentar passar a perna em alguém, fazer algo errado, entendeu? E agora eu vou responder alguns comentários ou algumas perguntas do nosso fã. Porque sem vocês, eu canso de falar isso, eu nunca vou morrer falando isso. Sem vocês, nós não somos nada. Obrigado por acreditar no Bruno Bert, no Lucas Bert, nos irmãos Bert. Desculpa se eu fiquei ausente algum tempo aí no seu fã-clube ou algo assim no Insta. Eu sei que eu posso ser melhor a cada dia, mas eu queria falar que é meio difícil também, às vezes, responder todo mundo. Mas que eu tô tentando me superar a cada dia e a cada dia tirar um sorriso do rosto de vocês. A Jeane Lima comentou: muito obrigado pelos vídeos, vocês me ajudam nos momentos mais difíceis. Esse é o nosso principal objetivo, tirar um sorriso de vocês. Às vezes você está lá para baixo, a gente deixa lá para cima. Esse é o nosso objetivo, trazer alegria para vocês, tornar o dia de vocês cada vez melhor. Irmãos Bert Fans falou assim: é, Lucas, valoriza seu irmão. E ao contrário também, Bruno, valoriza seu irmão, ele é muito especial para vocês. Sim, a gente tem uma união muito boa entre eu e meu irmão. Claro, a gente briga quase todo dia, mas a gente está sempre junto pro que der e vier aí. Eu sei que vocês gostam muito da gente junto e é isso. Mais uma pergunta respondida. A Maria Luísa comentou aqui também no vídeo: acho tão bonito a humildade que o Bruno Bert tem, o Lucas Bert também tem com as pessoas. E gente, mais uma coisa que eu não falei: humildade sempre acima de tudo. Sem humildade você não vai pra lugar nenhum. Não adianta você estourar agora no canal. Tipo, eu vejo que muitas pessoas mudam muito depois da fama. Ah, bati 1 milhão, sou foda, vou mudar, ficar metido. Não, humildade em primeiro lugar. Você é uma pessoa como qualquer outra. Eu trato o próximo como se fosse eu, e eu gosto
gosto sempre que me tratem como uma pessoa normal também. Sempre que eu vou numa festa ou onde o pessoal não me conhece, ó, eu abraço a pessoa e falo, me trato como uma pessoa normal, vamos se divertir, vamos curtir o rolê. E é isso. A Sol Silva comentou, como que vocês lidam com as críticas? Meu, eu acho que a crítica é uma coisa muito boa. Tipo, eu encaro como uma coisa top, porque tem muita gente que critica pra te ajudar e critica só pra deixar você pra baixo. Quanto mais tentam me deixar pra baixo, mais eu tento crescer. Falei bem ou falei mal, mas falei de mim. E eu sou a prova disso pra muita pessoa muito me criticou há muito tempo e hoje tem orgulho de mim, sabe da minha humildade, me conheceu. Então é isso, fico feliz. O TikTok, como eu falei, mudou minha vida. O pessoal começou a me ver lá com outros olhos, porque eu sou daquele jeito que eu mostro que eu sou no TikTok, que eu sou aqui. Que muitas das vezes aqui eu não mostro muitas pessoas, e lá eu mostro as pessoas, a convivência com as demais pessoas. Acho que dá pra entender, falei tudo embolado, mas é isso. Uma pergunta que perguntam bastante também, como que é a sensação, como que é a responsabilidade em ter que, tipo, fazer 8 milhões, quase 9 milhões de pessoas felizes todos os dias, meu? Pra mim, a verdade, é uma responsabilidade muito grande. Mas quando a gente faz isso com amor e carinho, a gente consegue, a gente vai atrás e alcança. Não é fácil. Às vezes eu posso fazer um vídeo aqui que você pode amar. E às vezes eu falo, posso fazer um vídeo aqui que eu acho que, pra mim, vocês estão amando. Mas às vezes vocês não estão gostando. Então é uma responsabilidade muito grande, mas que vale a pena no final. Lugarzinho aqui, ó, que pra quem não sabe, tudo começou aqui com uma simples playlist de funk. Eu coloquei um tripé aqui, gravei uma playlist de funk com meu irmão aqui nesse lugar, certo? E a playlist bateu 3 milhões de acessos. Foi aí que tudo começou. A gente deu valor pra oportunidade, eu abracei, meu irmão veio junto comigo, porque o canal era só Bruno Bert. E a gente tá morando sozinho, né? Tô aqui com meus pais hoje, que eu vim passar o final de semana com eles. E que saudade desse lugar, mano. Vivemos muita coisa aqui, já pulamos muito daquele telhado pra piscina, só aprontando, mas trazendo conteúdo pra vocês. Rapaziada, basicamente o vídeo foi esse, um vídeo bem aleatório que eu senti necessidade de conversar com vocês, de estar mais próximo de vocês, porque eu sinto que às vezes eu não consigo estar tão próximo, principalmente lá no Instagram, que eu vejo que tem muito fã-clube, eu tento o máximo responder, mas é realmente muita gente, mas... Continua com o seu fã-clube dos irmãos Bert, do Bruno Bert, do Lucas Bert. Eu vou estar sempre tentando passar e me comunicando com vocês. Entrando nos grupos, pedindo opinião de vídeos. As playlists de funk vão voltar, que eu sei que vocês gostam muito. E é isso, mano. É difícil, mas vamos pra luta. Você também consegue. Eu tô aqui pra motivar você. Levanta dessa cama, levanta desse sofá. Não pensa que você não pode, porque você pode. Nunca é tarde pra vencer. Então, é isso. Finalizando por aqui, tamo junto. Vida boa, tô feliz da vida, gente. Feliz da vida. Tamo junto, vida boa, é nóis. Arsa comigo, gostoso.